Tudo bem com vocês? O meu nome é Mirella. Eu tenho 8 anos. Eu vou fazer 8 anos. Eu vou fazer 8 anos, eu tenho 7. Então hoje eu vou mostrar um ingrediente muito simples de fazer. Eu fiz essa massinha aqui com esses ingredientes que eu vou lá buscar. Essa massinha é muito fácil de fazer. Ó, primeiro eu preciso de farinha de trigo. Preciso de uma colher do recipiente e de água. Aí, gente, quando mistura corante. E também corante. Aí quando mistura, ela fica desse jeito. Mas eu misturei uma que eu tinha feito lá na casa da minha amiga Sara e com essa daqui que eu fiz agora, né? Pronto, né? Tchau. Tchau, tchau. Se inscreva no sininho das notificações.